Olá pessoal! Bem-vindos ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas! No vídeo de hoje vamos falar sobre a artrose de joelho, uma condição degenerativa que afeta a articulação do joelho. Se você quer saber mais sobre os sintomas, causas e tratamentos dessa condição, fique com a gente até o final! E não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as novidades. Vamos começar? O que é a artrose de joelho? A artrose de joelho, também conhecida como osteoartrite do joelho, é uma condição degenerativa que ocorre quando a cartilagem que reveste a articulação do joelho se desgasta ao longo do tempo. Isso pode levar à dor. Rigidez e dificuldade de movimento. Causas da artrose de joelho. As causas mais comuns incluem: envelhecimento natural, que leva ao desgaste da cartilagem, lesões ou traumas repetitivos na articulação do joelho, obesidade, que aumenta a carga sobre a articulação, fatores genéticos e predisposição familiar. Deformidades congênitas ou doenças inflamatórias como artrite reumatoide. Sintomas da artrose de joelho: Os sintomas podem variar, mas os mais comuns são dor na região do joelho, que pode piorar com a atividade física, rigidez na articulação do joelho, especialmente ao acordar ou após períodos de inatividade, inchaço na articulação do joelho. Dificuldade para realizar atividades diárias como caminhar, subir escadas ou ajoelhar-se. Perda de amplitude de movimento no joelho. Sensação de crepitação ou estalos na articulação ao movimentar o joelho. Diagnóstico: O diagnóstico da artrose de joelho é geralmente baseado em exame físico detalhado, histórico clínico do paciente. Exames de imagem, como radiografias que mostram o desgaste da cartilagem e alterações ósseas. Ressonância magnética, RM, ou tomografia computadorizada, TC, em casos mais complexos. Tratamento: O tratamento da artrose de joelho pode incluir medicamentos analgésicos e anti-inflamatórios para aliviar a dor e a inflamação. Fisioterapia para fortalecer os músculos ao redor do joelho e melhorar a mobilidade. Exercícios físicos de baixo impacto, como natação e ciclismo. Perda de peso para reduzir a carga sobre a articulação do joelho. Injeções de corticosteroides ou ácido hialurônico na articulação para alívio da dor. Cirurgia, como a artroplastia total do joelho, em casos graves onde os tratamentos conservadores não são eficazes. Dicas de prevenção e cuidados: para prevenir a artrose de joelho e gerenciar os sintomas. Manter um peso saudável para reduzir a carga sobre as articulações. Praticar exercícios físicos regularmente, focando em atividades de baixo impacto. Evitar movimentos repetitivos que possam desgastar a articulação. Manter uma boa postura e ergonomia no trabalho e em atividades diárias. Seguir uma dieta balanceada e rica em nutrientes que favoreçam a saúde articular. Espero que este vídeo sobre artrose de joelho tenha sido informativo e útil para vocês. Se você gostou, não se esqueça de curtir o vídeo, compartilhar com seus amigos e se inscrever no nosso canal para mais conteúdos como este. Deixe seu comentário se tiver dúvidas ou quiser compartilhar sua experiência. E se você deseja fazer parte do nosso grupo de apoio, comente sim, aqui embaixo que entraremos em contato. Siga-nos também nas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.